com calma na oração. Encontro paz, orar a Deus faz bem à alma, falar com Deus me satisfaz. Fazer com que conheçam a Ti e que diminua eu, para que Tu cresças, Senhor, mais e mais. E como os serafins que cobrem o rosto ante a Ti, escondo o rosto pra que vejam Tua face em mim. E que diminua eu, pra que Tu cresças, Senhor, mais e mais. No Santo dos Santos, a fumaça me esconde, só Teus olhos me veem. Tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto, só Tua graça me
Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me. Sonda-me, Senhor, e me conhece, quebranta, quebranta o meu coração. Nós vamos orar pelo irmão e pela sua família aqui. Nosso Deus e nosso Pai, bendito seja o Senhor, porque podemos falar com nossos missionários lá na Austrália. Os pés de quem prega o evangelho, quão formosos são. Os pés de quem prega o evangelho, quão formosos são. Ao seu povo Deus dá ordem e também a direção. Ao seu povo Deus dá ordem e também a direção. E de pregai o evangelho, essa é a nossa missão. Ao mundo Deus não faz acepção. Prega o evangelho ao mundo.
evangelho, conformosos são. Se eu quero te adorar, te adorar.